muito que ela quer. Muito que ela quer. Se você. Tá tão quente, pelo. É tu botar. Mas nem, né, Juni? Juni, lá. Tic, tic, tic. E tu caí? Dava, dava. Vai ficar pra te apurar. And then it's tic. E tu lá caí? Tic, tic, tic. Oi, bala, Juni, se pende. नहीं बोल सकता।